pra nós da antena ali, né, rapaz? Eu vou comprar uma dessa daí também. Fazer um preço bom ali, eu boto ela aqui, botar ela aqui e pronto. Não precisa mais de antena varal não, câmbio. Alô, João. Pois é, não, olha o Neno, quando o Neno tá aí na frequência. O Paulo falou pra mim que ele tava falando lá com 6 watts, velho. Chegaram aí 8 TB aqui pra mim, ô Chumbo Grosso, você tá doido? E quem chegou pela frequência aí, Chumbo Grosso, câmbio? Ok, com a permissão do 01 dos demais, quem foi que falou? Boa tarde. Unidade 08, mensageiro da paz é o grupo, quem é que tá aí, Chumbo Grosso?